Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sou Karina, professora de música da Rede Municipal de Itabirito. Hoje eu trouxe uma atividade musical bem legal. Ela é conhecida como amarelinha africana ou teca-teca. É um jogo diferente e bem gostoso de brincar. Todos podem participar. E não tem perdedor, não tem competição. É um jogo de cooperação. Teremos que fazer os gestos todos sincronizados. Para isso, vamos usar a música. Antes de começar a nossa brincadeira, o nosso jogo musical, você vai precisar desenhar no chão com giz de quadro, ou com uma fita crepe, um durex colorido, ou até mesmo usando bambolê, um quadrado grande com 16 quadrados dentro. Assim, veja alguns exemplos. Dá uma pausa no vídeo, congela a proa aí, arruma tudo que a gente precisa, porque vai começar. Nós vamos começar colocando os dois pés no primeiro quadrado e pulando com os pés juntos, da esquerda para a direita, da direita para a esquerda, para frente. E novamente, da esquerda para a direita, da direita para a esquerda, para frente, fazendo assim até terminar todos os quadrados. Fica assim, dá uma olhada. Podem participar. Então, chame aí o papai, a mamãe, o irmão, o tio, o primo, quem estiver perto de você. E a primeira variação do jogo fica assim. Gostaram? Conseguiram fazer? Espero que sim! Agora podemos fazer esse mesmo jogo, só que agora batendo palma, jogando, pulando e batendo palma. Desafio você! Treine bastante, porque semana que vem vou aumentar o desafio. Minué, minué, le gusta la dance, le gusta la dance, la dança minué. Minué, minué, le gusta la dance, le gusta la dance, la dança minué. Minué, minué, le gusta la minué, minué, le gusta la dança.
Minué, minué, le gusta la danse, le gusta la danse, la danza minué. Minué, minué, le gusta la danse, le gusta la danse, la danza minué. Minué, minué, le gusta la danse, le gusta la danse, la danza minué. Minué, minué, le gusta la Minué, minué, le gusta la...